Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo a mais um capítulo do Mundo Corporativo que hoje se dedica a falar sobre inovação. Vamos falar dos desafios para inovar nas empresas. Você se considera um inovador? Quais são as características necessárias? Tudo isso nós teremos hoje aqui no Mundo Corporativo, que convidou para estar conosco o Maximiliano Carlomanho, fundador da consultoria InnoScience que se dedica a falar sobre inovação, a estudar a inovação e ajudar as empresas a inovar. Para entender tudo isso, Maximiliano está com a gente. Maximiliano, desde já, muito obrigado pela sua gentileza de aceitar o convite aqui do Mundo Corporativo. Bom dia. Bom dia, Milton. É um prazer estar aqui podendo conversar sobre esse assunto que nos apaixona e tendo a oportunidade de falar com o teu público. Aliás, nunca, como nesses últimos tempos, tem se falado em inovação. E a gente vê uma preocupação tremenda das empresas em serem inovadoras. Mas, afinal, o que é inovar? Interessante, esse é um primeiro ponto para ajudar as pessoas a lidar de melhor forma com esse tema. Inovar, na nossa visão, é transformar novas ideias em resultado. Ideias que sejam novas para o mercado e que impactem o resultado econômico, financeiro e ambiental do negócio. Se não há resultado e se não há novidade para o mercado, aquilo não pode ser considerado uma inovação. Dá um exemplo de inovações que estão dentro dessas características. Quem sabe aquela que esteja mais presente no nosso dia a dia, seja a, né, o telefone celular e, e o próprio iPhone da Apple, que muitos pensam, ah, mas a Apple não foi a criadora do smartphone, mas foi quem conseguiu transformar o smartphone num produto de consumo de larga escala, desejável, com multiutilidades. E capturou uma parcela de mercado dominante em relação a isso. Ou seja, então, necessariamente, quando eu sou inovador, eu não preciso trazer um produto novo para o mercado. Interessante. A inovação ela vai muito além do tema do produto. Há empresas que se dedicam a inovar em outras dimensões do seu negócio. Inovar, por exemplo, no canal de distribuição que utilizam. Vamos pegar um exemplo que todo mundo deve conhecer que é o caso da Chili Beans. A Chili Beans vende óculos. E ela deixou o canal de distribuição convencional, que era aquela ótica, onde nós tínhamos uma sensação de estar indo no médico, que tinha um indivíduo de, de avental branco, que perguntava qual era a nossa patologia, e a pessoa estava indo comprar um óculos para botar numa balada rave. E ela passou a, a montar quiosques que reduzem o custo, parte do custo do varejo está relacionada a custo de ocupação, além de proporcionar uma experiência de consumo distinta. Então, nesse caso. Ele não é um produto novo, o óculos segue sendo o óculos, mas nesse caso o canal de distribuição passou a ser um canal de distribuição distinto, como fizeram outras marcas, por exemplo, no segmento de vestuário. A Nike fez isso com as lojas próprias para vender calçados, quando ninguém vendia numa própria loja com uma experiência toda dedicada a esse tipo de produto. Por que, que parece que nos últimos tempos as empresas criaram uma fissura pela questão da inovação? Eu diria que por um, por um acrônimo que nos Estados Unidos o pessoal chama de FOMO, né, Que é o Fear of Missing Out, ou seja, o medo de ficar de fora. Há, há indicativos assim bastante objetivos de que os líderes eles permanecem cada vez menos tempo nas posições de liderança. É como um nadador que ganha uma medalha olímpica numa Olimpíada, que na próxima Olimpíada ele não chega na final e na terceira Olimpíada ele sequer consegue o índice olímpico. Isso tem acontecido com mais frequência em diferentes setores, o que dá às empresas essa vontade e necessidade de lidar com o tema da inovação. Quais são os erros mais comuns que ocorrem quando uma empresa decide inovar? Eu diria que o primeiro deles é a ausência do entendimento do que é inovação para essa empresa e de quais são as apostas que ela tem para inovar. Ela quer, por exemplo, inovar para melhorar o seu negócio atual? Vamos pegar um exemplo. Uma indústria farmacêutica que queira inovar a promoção médica, a forma com que os seus representantes promovem os produtos junto aos médicos que depois prescrevem para os seus pacientes. Essa é uma inovação que melhora o negócio existente. Mas ela poderia pensar em inovações que vão além do negócio existente. Inovações que possam, por exemplo, ao invés de tratar do remédio, tratar de saúde. E passar a atacar a prevenção ao invés do tratamento. Então, à medida que a empresa não tem um entendimento claro de o que é inovação para ela, qual é o papel da inovação no, na sua estratégia de negócio, a chance dela começar a desperdiçar recursos é bastante grande. Geralmente, quando você atua com as empresas através da sua empresa, é isso que você percebe o interesse daquela empresa a a importância que ela dá à questão da inovação, mas o não saber o que realmente quer inovar? Eu diria que há uma indisciplina em como as empresas tratam desse tema da inovação. É mais fácil falar que se quer inovar do que praticar a inovação. Ela lida com desafios uh, organizacionais de como a empresa e a cultura da empresa lida com o novo. Ela lida com desafios relacionados ao próprio indivíduo que tem medo de perder o que ele tem eh, quando não há incentivos relevantes para que ele tome risco. Então esse conjunto de elementos ele faz com que a empresa por vezes uh, tenha maior facilidade em demandar inovação dos seus times e, e dos seus profissionais do que realmente dotar eles das condições adequadas para fazer. Além desse primeiro passo que você disse que é necessário entender o seguinte: o que eu realmente quero inovar Aliás, talvez fosse um segundo, porque o primeiro é entender o que é inovação e o segundo, o que realmente eu quero inovar. Como é que funciona esse procedimento dentro da empresa para você torná-la realmente inovadora? De forma geral, as empresas utilizam quatro mecanismos para tentar lidar com esse tema. O primeiro é a estruturação de programas de intraempreendedorismo. O que, que é isso? É buscar nos seus próprios funcionários propostas de solução para resolver problemas do negócio. Então, uma série de empresas faz isso, distribui demandas de inovação para os seus funcionários, eles submetem potenciais soluções e as melhores recebem alguma espécie de tratamento e recursos para transformar isso em realidade. Então, eu diria que esse é um eixo. Um segundo eixo, que trata de inovações mais radicais, é a constituição de áreas dedicadas ao tema. Por exemplo, nós trabalhamos com uma empresa no segmento de telecomunicações que formou uma área. De 50 pessoas, reunindo pessoas de tecnologia, empreendedores, pessoas de negócios, para não apenas gerar as ideias, mas para executar as ideias, dado que eram ideias que iam além daquilo que a empresa fazia hoje e não havia na empresa uma área responsável por dar andamento nesses projetos. A terceira e penúltima forma, é a conexão com o ambiente empreendedor. O que, que é isso? Há uma série de startups, empresas nascentes de tecnologia, hoje no Brasil. São mais de 10 mil distribuídas em alguns polos. Essas empresas elas precisam de recursos, como capital, infraestrutura, conhecimento, relacionamentos, que as empresas que já têm negócios vigentes dispõem. E, esta conexão ela é hoje uma das principais alternativas usadas pelas empresas para acelerar o seu processo de inovação. Ou seja, elas fazem parcerias, contratam, investem em startups para complementar as outras duas formas que eu comentei. E por fim, concluindo, a, a, aquilo que se chama hoje de inovação aberta, que é a empresa interagir com os seus clientes, com os seus fornecedores e com outros agentes. Do seu ambiente de negócio para capturar junto a eles eh, potenciais inovações. Por exemplo, nós trabalhamos com uma farmacêutica de saúde animal que convidou veterinários para desenhar junto com ela potenciais serviços e produtos veterinários que seriam posteriormente utilizados por eles. Quando você determina e cria dentro da sua empresa assim, um departamento de inovação, você não. Deixa num cercadinho ali e acaba prejudicando o diálogo com as outras áreas? Essa é uma reflexão uh, muito grande, tanto uh, na teoria quanto na prática. Eu prefiro entender que há casos em que isso é adequado e casos em que isso é inadequado. Quando a empresa quer inovações que vão ser implementadas pelas próprias áreas vigentes, é melhor engajar as áreas para fazerem essas inovações. Agora, quando a empresa quer desenvolver negócios que não existem hoje e que precisam de dedicação exclusiva para fazer, ela precisa de um time dedicado. A gente tem uma, uma frase, Milton, que que a gente guarda assim com, com bastante convicção, que é ninguém faz algo incrível no tempo que sobra. Ou seja, as empresas demandando que pessoas que têm que vender, cobrar, entregar, Produzir, vão reinventar o futuro de uma, de uma, de uma grande empresa é um, uma equação absolutamente fictícia. Dá para criar um time de inovadores dentro da empresa? Nós estamos conversando. Dois terços da capacidade do indivíduo de inovar uh, são possíveis de serem desenvolvidas. Então, a, a capacidade do indivíduo de inovar não é algo inato. E endereçando esse ponto. Ah, o inovador, ele não é só o cara que tem as ideias. Ter as ideias hoje é a parte mais fácil. É o que nós chamamos do idealizador. Mas o refinador, o experimentador e o executor são papéis até mais relevantes do que ter a ideia. Muitas pessoas têm ideias, poucas pessoas conseguem transformar essas ideias em resultado, que demanda resiliência, que demanda flexibilidade, que demanda a capacidade de interagir com outras pessoas, o primeiro estalo eu consigo até ter sozinho. Agora transformar esse pequeno estalo em algo realmente relevante é um trabalho de time e sim é possível a gente desenvolver essa competência nas pessoas, capacitando elas. E um time com competências e habilidades diferentes. A diversidade é um elemento crítico da inovação. Nós precisamos de pessoas com perspectivas distintas sobre a realidade e também precisamos de pessoas com perfis distintos. Vou dar um exemplo. Nós trabalhamos com um time que era formado essencialmente por idealizadores, pessoas que são os criativos, os caras das ideias. A ideia nunca ficava pronta, porque sempre eles tinham uma nova ideia. Quando nós íamos lançar o produto com um grande evento convocado, na noite anterior, a pessoa me ligou e me disse: Precisamos parar tudo, eu tenho uma ideia. Eu digo: Olha, amigo, agora já deu a fase da ideia. Passou o tempo da ideia. Agora é a fase da execução. Da mesma forma, se nós reunirmos um time só de executores, eles vão muito do problema para a viabilidade da implementação e não se permitem questionar as ortodoxias, aquilo que é dado como definitivo e que precisa ser questionado para se pensar uma nova solução. Quer dizer que o executor também é um inovador? Sem dúvida, o executor tem um papel decisivo na, inova na inovação. Ele é, acima de tudo, o difusor da inovação. A inovação, se ela não for difundida, na própria empresa, deixa eu te dar um exemplo. Realizamos num cliente uh, no mercado imobiliário recentemente uh, um projeto piloto de uma iniciativa para melhorar a experiência do comprador de imóveis quando ele vai no showroom, quando ele visita o um empreendimento. Então, era uma ideia bastante criativa. Fizemos um projeto piloto, o projeto piloto nos trouxe alguns aprendizados. Este, uh, Essa ideia agora, ela precisa ser Colocada nos 50 empreendimentos da empresa, ou ela não vai dar uma contribuição relevante no negócio. Ela vai ser algo bastante pontual. E neste momento, o inovador tem um papel decisivo. Agora, é, é curioso porque, na realidade, quando a gente fala em inovação, a gente sempre vem em mente a ideia de, de criação, ou o cara criativo. Necessariamente, o cara criativo só não faz uma empresa inovadora. O cara criativo só não faz uma empresa inovadora e não faz sequer um time uh, inovador. Ele precisa de competências ou de outras pessoas, ou ele precisa desenvolver nele próprio as competências para entender que há o momento da ideia, há o momento de testar a ideia, há o momento de implementar essa ideia em larga escala. Para fazer uma empresa inovadora, bom, aí a gente sai da perspectiva do indivíduo e começa a pensar também o que, que a empresa precisa ter para conseguir ser uma empresa inovadora. Quando você falou testar ideias, isso já me remeteu a erros. Porque você testa uma ideia, dá errado, testa outra, da errado. As empresas têm paciência hoje para o erro? Eu diria que tem dois tipos de erro: o erro condenável e o erro desejável. O erro condenável é o erro daquilo que é conhecido e que, por algum motivo, houve uma falha. Esse erro, ele não tem nenhuma contribuição com a inovação. O fato de nós começarmos o programa. Uh, da forma equivocada, dos materiais que nós conhecemos não estarem funcionando. Isso não traz nenhuma contribuição com a inovação. Agora, o erro, quando nós estamos tentando fazer algo novo, testando algo de forma exploratória, ele é a matéria-prima para conseguir corrigir a ideia original, dado que 95% daquilo que vira inovação tem uma alteração substancial da ideia original. Então, eu diria. Não, as empresas não estão preparadas para lidar com o erro. Uma boa forma de aumentar a chance delas de lidarem com o erro é conseguir tipificar com clareza que erro tem papel na inovação e que erro não tem nenhuma contribuição com o processo de inovação. Aliás, você mesmo já havia chamado a atenção para o fato de que. É, muitas vezes, nesse processo, aquela ideia inicial ela é totalmente transformada. Se ela é transformada, é porque talvez a hipótese inicial não estivesse correta. Houve um erro ali, mas é um erro totalmente aceitável dentro de um processo de inovação. Exatamente. Eu diria que 50% da ideia é, na fase original está errada, 50% está certa. Nós, nós só não sabemos qual é a 50, A parte que está errada e a parte que está certa. Então, o trabalho de desenvolver essa ideia é o trabalho de entender o que está certo. Puxa, a forma de chegar no cliente que eu havia pensado de vender pela internet está certa. Mas o tipo do produto que eu pensei em vender não era bem aquele. E assim a gente vai adequando. O caso emblemático do ambiente corporativo é uh, o caso do Viagra, que é um produto que se transformou no maior blockbuster da indústria farmacêutica para disfunção erétil, e que era originalmente um produto concebido para hipertensão pulmonar. Então você imagina se o, a pessoa que teve a ideia depois no teste de é, verificar que ele não se adequava a, ao problema original ficasse preso na ideia que ele escreveu num papelzinho só porque ele escreveu num papelzinho. O que você está dizendo então para nós é que os inovadores têm que saber se desapegar? Há uma dose de desapego necessária em relação à ideia original. Ele precisa receber retornos do mercado para poder fazer essa correção. Naturalmente que ele precisa de alguma convicção para conseguir seguir caminhando, mas ele não pode brigar com a realidade e tentar fazer com que a ideia dele vença só porque ele quer, porque quem vai decidir qual ideia vence é o cliente que compra. Inovação é algo muito caro. A experimentação, que é exatamente isso que nós falamos, o teste é a forma de fazer isto de maneira menos onerosa. Eu vou dar um exemplo Bem objetivo. Nós trabalhamos com uma empresa de transporte de passageiros que queria instalar uh, venda em machines, essas máquinas de venda de alimentos e bebidas dentro uh, dos ônibus. O projeto piloto, ele sequer envolveu a aquisição de uma única máquina. Ele envolveu o teste, colocar uma pessoa com uma bandeja durante um período em algumas poucas linhas com um sortimento reduzido de produtos para entender se as pessoas deixariam de comprar o produto na parada do ônibus e prefeririam comprar dentro do ônibus, como se faz, por exemplo, uh, no negócio de aviação comercial. E esse piloto ele foi feito com muito pouco recurso. A forma de tratar da inovação com pouco investimento. É pensar no que a gente chama do piloto à prova de Excel. O que, que é o piloto à prova de Excel? É aquele tão barato que o chefe olha e diz: faz, faz, porque se tiver um aprendizado aí, tá valendo. Porque se o piloto ficar num nível que alguém abrir um Excel para fazer uma análise de retorno, nós pensamos no piloto errado. Ô Maximiliano, o que é que vocês aprenderam desse teste no ônibus com uma bandejinha de produtos sendo vendidos? Nós percebemos que havia um limite de preço diferente do que é no avião, naturalmente, porque no avião o indivíduo não tem como descer e comprar no meio do caminho. <laughs> uh, nós aprendemos que havia algum uh, conjunto de produtos que se adequavam mais do que outros e nós aprendemos também que o comportamento do consumidor estava bastante arraigado em já chegar no ônibus com aquilo que ele acha que vai comer então seria necessário um tempo para maturar essa esse novo comportamento mas o, os indicadores iniciais sugeriram que ele poderia gastar até mais do que nós havíamos imaginado na planilha o Brasil é um país inovador então o, normalmente a avaliação dos países se dá, ou das regiões, se dá com base em duas capacidades. O quanto ela é empreendedora, o quanto ela é uh, positiva para a criação de negócios, e o quanto ela é inovadora. O quanto ela transforma pesquisa, ciência em produto. Eu diria que o Brasil, nesses dois eixos, ele normalmente está melhor posicionado em avaliações relacionadas a empreendedorismo do que a inovação. Nós temos um povo criativo, resiliente, mas nós ainda não temos uma conexão intensa entre a produção científica, aquilo que é ciência, um novo material, um novo equipamento, e aquilo que se transforma em negócio. Se nós conseguirmos evoluir a capacidade de inovação da mesma forma que nós evoluímos a capacidade empreendedora, nós temos uma condição de, de, de ter um, um desempenho. Bem interessante. E o que é necessário para se desenvolver essa capacidade inovadora? Do ponto de vista do país e da região, os elementos necessários são, são dois. Primeiro, um conjunto de atores e um conjunto de recursos. Quais são os, os atores? Primeiro, a, a universidade. A universidade precisa ter um papel protagonista, entender que ela é um indutor, um criador de conhecimento para se transformar em utilidade para a sociedade e não em paper para melhor avaliação dos próprios pesquisadores. Segundo, a gente precisa de capital de risco, a gente precisa de gente nas empresas e investidores predispostos a botar dinheiro a risco para financiar empreendedores. O terceiro elemento, a gente precisa de empreendedores. O quarto, a gente precisa de um governo que não só provém a infraestrutura necessária de banda larga, de leis de regulamentação, mas que possa ser também um demandante na inovação. Por exemplo, em Boston, o governo compra produtos e serviços de startups, o que dá às startups a condição de poder entender que, além das grandes empresas, que é o quinto elemento nessa equação, o governo também pode ser um demandante, e isso estimula novos empreendedores a montarem negócio. E eu tomaria a liberdade de, de inserir um sexto elemento, que é a imprensa. A imprensa tem um papel fundamental uh, em difundir. Casos do empreendedorismo e da importância desse tema, eu diria que o ambiente de negócios no Brasil está ele, ele bastante calcado numa discussão macroeconômica: a taxa de juros subiu ou caiu, o dólar subiu ou caiu, e menos microeconômica, com foco no empreendedor e nas condições para a gente realmente fazer uma legião de empreendedores que possam transformar o Brasil. Independentemente da formação desta cadeia de. Uh, seis pilares aos quais você citou, independentemente disso, nós vemos boas experiências ainda no Brasil localizadas de criação de ecossistemas, no sentido de haver inclusive essa troca de informação que você já deixou claro, é fundamental. Sem dúvida nenhuma. Há um conjunto de polos emergindo e outros se fortalecendo. Nós conversávamos uh, sobre. Recife e a estrutura que tem lá o Porto Digital, com incubadoras, aceleradoras e parques tecnológicos. A PUC, no Rio Grande do Sul, tem um dos principais parques tecnológicos do Brasil, premiado algumas vezes como o melhor parque tecnológico. Tem grandes empresas, tem incubadoras, tem, tem pesquisadores. Naturalmente, Santa Catarina, hoje Florianópolis, é um ecossistema de digital uh, muito forte. Algumas empresas. Uh, que tem crescido muito, nasceram lá, como resultados digitais, como Decora. E, obviamente, que nós temos aqui em São Paulo o principal ecossistema, dada a presença de grandes empresas e de empreendedores qualificados e de boas universidades, uh, o que torna esse ecossistema um ecossistema importante no Brasil. Max Miliano, nós. Provavelmente estamos falando aí por uma quantidade gigantesca de pessoas que têm sua própria empresa, um grupo pequeno de trabalhadores, de profissionais atuando nas mais diversas áreas. Como é que este pequeno empresário pode identificar na sua equipe quem são os inovadores? Legal. Uh, o inovador é o cara que. é aquele cara que pede mais. É o cara que tenta resolver os problemas. Ele normalmente é um, uma pessoa. Que não fica contente com como as coisas são. Ele quer transformar, ele te dá sinais de que ele está frustrado, de que ele quer resolver os problemas. E o que você precisa é dar a ele, primeiro, o um mínimo de método para que ele possa fazer melhor esse trabalho. E o segundo é dar condições. O que são as condições básicas, Milton, para tentar alavancar uma pessoa que, dentro de uma pequena empresa, tem esse DNA. Primeiro, ele precisa de tempo. Se o tempo vai ser junto com o trabalho, se vai ser na sexta-tarde, se vai ser todo o tempo durante uma semana. Há várias formatações possíveis. Segundo, ele precisa de um pouquinho de recurso para testar aquele projetinho dentro do ônibus. Por mais que seja pouco, é algum recurso. E naturalmente ele precisa disso para poder uh, aprender com aquele projeto. Terceiro, ele precisa, uh, à medida que a ideia matura um pouquinho, ele vai precisar de mais gente. Então, é possível que você vá ter que juntar ele com uma outra pessoa e aí vai ser importante ter aquela lógica de tentar juntar o cara das ideias com o cara da execução. E por fim, ele precisa de método, que é minimamente saber como é que, por exemplo, eu entrevisto um cliente para entender uh, que necessidades esse cliente tem que nós não estamos atendendo. Como é que ele pode organizar uma ideia? Quais são o conjunto de quatro ou cinco perguntas básicas para poder organizar uma ideia? Ele precisa saber que, por exemplo, hoje, ele pode usar um site gratuito na internet para fazer uma primeira versão de um site que ele monta em duas, três horas para testar a primeira versão da ideia dele. Então, ele precisa de recurso, ele precisa de tempo, ele precisa de gente, ele precisa de método. Essas são as condições fundamentais à medida que você identifique aquela pessoa que. Né? Que tem o sangue no olho, mas que além do sangue no olho tem também a disciplina, porque o inovador ele é essencialmente alguém que vai lidar com frustração. Eu achava uma coisa, o mercado me disse outra. Eu testei um caminho, o mercado me disse outro. Ele precisa ter essa capacidade de lidar com a frustração. É como o indivíduo que sobe o Everest: são quatro meses de preparação e dez minutos no topo do Everest. Para esse mesmo pequeno empresário sobre o qual nós estávamos conversando, até ter uma ideia mais clara, existem quatro fases da inovação que você mesmo caracteriza: a idealização, conceituação, experimentação e implementação. Entre a idealização e a implementação, qual é o tempo médio, até para também a pessoa ter a paciência necessária para esperar o resultado? Perfeito. Uh, isso vai depender da natureza do projeto. Se for um projeto que use tecnologias digitais disponíveis, esse processo pode durar dois a três meses. Se for um, um tema relacionado à saúde, que vai ter que lidar com um órgão regulador, ele vai demorar dois anos. Então, isso vai depender do seu setor de atuação, de quanto ele é uh, regulado, ou seja, o quanto há determinações legais que indicam como as coisas têm que ser feitas, e qual é a intensidade de capital necessária para o seu projeto. Fazer um carro novo é diferente de fazer um aplicativo para vender comida pela internet. Então, eu diria que a variação do tempo ela se dá em função dessas variáveis. O importante é o empreendedor ou funcionário desse pequeno empreendedor, tentar o mais rápido possível, pensar numa forma barata de testar a ideia e não ficar, com aquela noção antiga de guardar a ideia na gaveta. Uma ideia guardada na gaveta não vai se transformar em inovação. Você é um inovador? Eu não me considero um inovador, eu me considero uma pessoa que ajuda as outras pessoas a inovar. Na trajetória da Innoscience, nós somos pioneiros na criação de uma consultoria eh, focada no tema de inovação. Por vezes, no desenvolvimento do nosso negócio, eu tenho conseguido ter insights de novos produtos que foram importantes para o nosso negócio, mas eu prefiro entender que no meu time tem pessoas com esse perfil e que se eu tirar o máximo delas, eu conseguirei inovar junto com elas. Você define quatro perfis de inovadores: o criador, o refinador, o experimentador e o executor. Você se encaixa em qual dos quatro? Segundo o assessment disponível no nosso site, eu sou um refinador. Qual é o papel do refinador? O refinador é aquela pessoa que não necessariamente ele trabalha bem com a folha em branco. Mas se tiver um traço na folha, ele transforma aquele traço em algo. E como a gente tem na consultoria muita diversidade de realidades que a gente lida, por vezes, ao ver um traço, eu conecto um, com algo num projeto do cliente e transformo aquele traço em algo que pode ser útil naquele contexto. Você está dizendo que aqui no site da InnoScience eu consigo saber que tipo de inovador eu sou? Exato, ou se exatamente. eu não inovo coisa nenhuma? Exatamente. Você resp responde um, um conjunto de, de perguntas e ele diz qual é o seu perfil predominante. Uma boa parcela das pessoas tem um perfil com algum grau de homogeneidade, ou seja, ela ela tem competências em mais de um uh, perfil, mas normalmente ela tem uma variação ali de 10% a 15% de um desses uh, perfis. Então vou deixar aqui o site inoscience.com.br. Inoscience tem dois Ns lá no início. Então você pode acessar lá e vai procurar no site aqui esse caminho até para saber que tipo de inovador você é. Ou até que tipo de inovadores você tem aí na sua empresa. Maximiliano. Quero agradecer a sua gentileza de trazer parte desse conhecimento, dessa experiência que vocês vêm realizando nesse campo, ajudando as empresas a serem inovadoras. Muito obrigado e até uma nova oportunidade. Obrigado pela oportunidade, foi muito legal bater o um papo contigo. O Maximiliano Calomanho é fundador da consultoria Inossais e esteve conosco aqui no mundo corporativo. Quero agradecer a sua participação, lembrar sempre que você é nosso convidado a participar desta discussão. Lá no nosso grupo de discussões no LinkedIn, Mundo Corporativo da CBN, você se inscreve, é de graça, coloca seu nome lá, ele vai ser aprovado na hora, ou pelo menos na hora que eu chegar lá no grupo, você vai ser aprovado. E a partir dali você pode tanto consumir as informações que estão lá, como principalmente contribuir com outras informações e outro tipo de conhecimento, porque esse é o nosso grande objetivo. Então vá participar lá também dessa nossa conversa no LinkedIn. Lembrando que participaram aqui do jornal do Jornal da CBN, nada, participaram aqui do Mundo Corporativo, Guilherme Dogo, o Rafael Furugem, a Débora Gonçalves e a Isabela Ares, que está aqui ao meu lado. Muito obrigado e até o próximo capítulo do Mundo Corporativo.